e apresento-me com um programa onde pretendo todos estejam inseridos de forma cabal. Os vienenses são pessoas de valor e necessitam que a parte política acrescente algo a esse valor. E se isso acontecer, naturalmente, Viana do Castelo passará a ser um marco entre Vigo e Porto e será naturalmente uma cidade que proporcionará mais desenvolvimento e é nessa esteira, é nessa linha que eu pretendo atuar. Naturalmente que isto será apoiado nas vertentes que são tratadas de uma forma sistemática, desde a parte económica, a parte financeira, diz respeito também àquilo que é a parte social, passando por outros setores, a parte empresarial, a própria agricultura, tudo será tratado como não poderá deixar de ser com os vienenses. Eles terão a palavra e terão a primeira palavra. É esse o meu compromisso e é esse o meu desejo.